Bom dia, boa tarde, boa noite. Vocês que acompanham 3 Minutos de Esporte com Vanderlei Corrêa, sempre um prazer e uma honra toda segunda. Agora terça, quarta, quinta e sexta, para falar sobre futebol, para falar sobre os acontecimentos, os bastidores do futebol, conforme pediram, né? Vamos sair um pouco só dos resultados, vamos falar dos bastidores. Esse lance que vocês viram aqui no início foi na segunda divisão do campeonato inglês. O É Louco Bielsa, né? Técnico do Leeds United. O Leeds United a 2 pontos aí de chegar à elite da à Premier League, né? A primeira divisão do campeonato inglês. O que aconteceu? No lance, vocês repararam bem, um jogador fez um gol, né? E outro time ficou reclamando, o time dos jogadores do Aston Villa, disse que ele não respeitou o fair play, porque um jogador estava caído, ele achou que ele fosse jogar, e foi lá, levou vantagem e acabou fazendo gol. Deu uma confusão, que procura nada, foi pra cima, agrediram o rapaz e tal, enfim. Uma confusão generalizada. O que o Bielsa fez? Ele ordenou que o seu time, o Leeds, na saída de bola, deixasse com que o Aston Villa empatasse a partida. Ninguém, um jogador só foi atrás do lance. E agora, por causa disso aí, eles vão ter que disputar agora um playoff com mais 3 equipes, que envolve o próprio Aston Villa e mais 2 equipes lá, né, e em busca de uma vaga para o acesso da Premier League. Ou seja, todo um trabalho foi colocado em xeque aí, sei lá, cara. É um negócio muito difícil de você comentar. O Rodrigo Caio, no ano passado, num jogo contra o Corinthians, ele falou que ele não tinha, que o jogador do Corinthians não tinha tomado merda para tomar o cartão. Ele se entregou, fez um lance de fair play e foi repreendido pelos próprios jogadores do São Paulo na época. Ele defendia o São Paulo. E pegou mal para ele, ficou mal para ele. Ficou chamado o Rodrigo Fair Play, né? Mas ele foi honesto. E o que dizer do louco Bielsa? É louco por fazer várias atitudes, mas a honestidade desse cara, né, ultrapassou os limites agora. Agora, imagina isso aqui no Brasil, campeonato, Série A, Série B, teu time tá na Série B. Aí precisa de um empate ou de uma vitória para se classificar, faltando mais uma rodada sobre a penalidade de você ir para uma repescagem, alguma coisa assim. O time teu faz um gol nesse formato e o técnico manda voltar. Será que, como que a torcida reagiria? Lá eles aplaudiram. Como que a torcida reagiria aqui? Os dirigentes, será que esse técnico estaria empregado até hoje? É uma coisa para se pensar. Nós temos, na Inglaterra, o campeonato inglês não tem VAR, porque a arbitragem lá é profissional, é muito boa. Então funciona de uma forma, né? E jogador quando é expulso sai, não fica reclamando. Aqui, com um árbitro de vídeo e tudo, o técnico do Internacional quase voou no pescoço do árbitro de vídeo, aquele do árbitro reserva, aquela coisa lá. Porque o Inter perdeu por 2-0 e teve um pênalti assinalado lá que a bola pegou, né, mano? Ou seja, é regra, tá ali. Se a bola pegar na mão agora, é pênalti. Então, ou seja, a gente tá muito atrás ainda, tem que melhorar muita coisa. Pense aí, vou colocar mais uma vez o vídeo pra vocês. Pensem aí e amanhã eu volto pra gente falar mais sobre futebol. Forte abraço, tchau, tchau.